Você já tem 900 anos. Cresça! Bernard. Você sabe que eu não quebrei nenhuma regra, conforme o manual do Papai Noel. Ah, o manual. Você leva ele até pro banheiro. Ele diz que os elfos são encorajados ouvindo música. Ficamos mais criativos, mais produtivos e muito mais alerta. Cuidado! Vamos lá! Ele está bem? Ele está bem, Noel. Puxa, isso vai deixar marca. É o Blitzen? Parece o Prancer. É ele? Quem é? É o Chet, uma rena em treinamento. Ah. Bem, parece bem no início do treinamento. Nossa, linda queda. Kurtz, quando vai contar a ele? Agora não. Também eu nem ligo. Eu não tô embaraçado. Mas nunca fala do seu pai. Ele não gosta que eu fale, é complicado. Ele é um espião, por acaso, Charlie? Não, ele lida com brinquedos e com gente pequena. Crianças. Vamos fazer o que viemos fazer? Ah, claro. Tá. Quase pronto. Tá, vai sentar logo. I've been a naughty boy. Você venceu! Vocês não são elfos, são bruxos. Não importa quantas vezes joguem, sempre me surpreendem. Noel, temos que conversar.